com quem é que eu estou. Mais uma vez, Cristiano Piquet, da Piquet Realty. É o homem que tem mais credibilidade na comercialização de imóveis fora do Brasil. É verdade, é verdade. O brasileiro que quiser comprar o seu imóvel, Miami, Orlando, Nova York, ou onde quer que o seja, a nossa recomendação, a recomendação do programa, é que seja com o Cristiano Piquet. Bom, mas também reputação não se ganha, se conquista. Parabéns, Piquet. Obrigado, Amaury, mais uma vez. A gente que estava junto agora há pouco lá em Orlando, né? No nosso coquetel lá. É sempre um prazer tê-lo aqui no nosso, nos nossos eventos. Agora, você está fazendo hoje um lançamento especial. Na verdade, é um lançamento que se desdobra em três empreendimentos que vocês vão conhecer a seguir. Junto com a Ferret aqui, é uma parceria com a Ferret. Exatamente. A gente é muito amigo do Marcinho, Márcio Christiansen. Está fazendo um trabalho belíssimo aí, que ele constrói os barcos Ferret do Brasil. Então, a gente teve essa ideia, vamos fazer alguma coisa junto, porque a pessoa que gosta de barco, normalmente gosta de apartamento em Miami. Então, é tudo bons apartamentos. Exatamente, qualidade. É. Olha, primeiro vamos falar de Nova York, sobre um empreendimento que você comercializa, especialmente para o Brasil, que eles já conhecem, que é o Trump Soho Hotel e Condomínio, que é um dos melhores investimentos que você possa fazer. Tem um dinheirinho dormindo na gaveta? Ouça sobre o Trump Soho Hotel Condomínio em Nova York. É, realmente, o Trump Soho hoje, ele é sem dúvida a melhor opção em Nova York. Ele é um prédio que ele está numa área que não existem prédios altos. Ou seja, ele se destacou exatamente por isso, porque todas as unidades do prédio têm uma vista maravilhosa. Ele foi construído numa área, é como se construísse um prédio no jardim Ibirapuera. Entendi. Porque ele só tem construções baixas, então todas as unidades, todos os apartamentos têm uma vista maravilhosa. Nós estamos vendo imagens aí, não é? Bom, e o outro lançamento é o Saint-Tropez, que é um prédio na praia de Sun Island, em Miami, que é um dos lugares mais bonitos de Miami. Exatamente. A praia mais bonita de Miami hoje, sem dúvida, é onde a areia é mais branquinha, onde a água é mais cristalina. Sem dúvida, é a praia de Sun Isles, que é essa praia entre o Shopping Aventura Mall e o Bull Harbor. E é onde está esse prédio também, pronto para morar, assim como o Saint-Tropez. Todos os três prédios que a gente está apresentando hoje estão prontos para morar. Prédios novos, já construídos, pronto para morar. E nós temos um terceiro lançamento, que é o MG Daytona, em Daytona Beach. Daytona Beach fica pertinho de Orlando, aliás, é a praia de Orlando, né? É um local famoso por tudo que sempre significou na história do automobilismo, etc. E com praias maravilhosas, e nós temos também um lançamento seu pronto para morar. Exatamente, é um prédio lindo, com marina. Você atravessa a ponte, você está na praia, então super bem localizado, a 2 minutos da pista de corrida, a famosa Daytona. E mais importante que esses prédios, Amaury, é realmente a estrutura que a gente tem lá para atender os brasileiros. Entendi. Agora, os apartamentos, me parece que tem condições especiais de pagamento em Daytona. Ah, isso aí, tem muita condição especial. Financiamento do próprio construtor. Financiamento do próprio construtor. E no caso do Saint-Tropez de Miami, o brasileiro hoje consegue comprar com apenas 25% de entrada e financiamento garantido. E só paga daqui a 5 anos. Entendi. Porque nos primeiros 5 anos você só paga os juros, que é aqueles juros pequenos. Então você não paga o apartamento, você só paga daqui a 5 anos. Começa a pagar daqui a 5 anos. Exatamente, é um grande negócio, porque daqui a 5 anos os preços já subiram e aí você então já pode ter o lucro, né? Está pensando em Miami, está pensando em Nova York, está pensando em Orlando, está pensando em ter algo seu nos Estados Unidos? O caminho é o Cristiano Piquet. Eu bem conheço a reputação da Piquet Realty, que efetivamente está com os melhores produtos e as melhores condições. E detalhe, não é? Você não precisa fazer nada. Eles fazem absolutamente tudo, providência de papéis, relação Brasil-Estados Unidos. Com a empresa de advocacia do meu irmão Alexandre, a Piquet Law Firm, a gente dá toda a estrutura jurídica. Então ajuda o cliente a enviar o dinheiro para lá,
a montar a empresa para comprar o apartamento em nome da empresa, a fazer toda a parte burocrática, papelada, ou seja, a gente realmente tem uma estrutura hoje, até de pós-venda, a pessoa depois que comprou, a gente tem a empresa de concierge, que toma conta do imóvel, paga a conta, arruma o que precisar no imóvel depois que o brasileiro não estiver lá usando o apartamento, a gente toma conta do imóvel, ou seja, a gente realmente está pronto para atender o brasileiro lá nos Estados Unidos, já há 13 anos lá nos Estados Unidos, né, Mauri? E olha quanta gente está aqui presente nessa festa que tem o Cristiano Piquet como anfitrião. Vamos dar uma espiada, parabéns. Cristiano Piquet, da Piquet Realty. Ah, deixa eu falar, se vocês quiserem entrar em contato com ele, vamos deixar os endereços aqui, site, telefone, etc. Nós estamos aí num período em que todo mundo viaja bastante, fim de ano, férias escolares, não é? Se tiver com ideia de comprar, vá na minha, vá no Cristiano. O site é bem fácil, piquet.com. Só. Entrou lá, mandou um e-mail, a gente responde em menos de 24 horas. Chega de conversar, vamos nos divertir. Tiziane e Roberto Justus acabam de chegar, vieram dar um abraço do Cristiano Piquet, que tem uma grande amizade com você por força da convivência de vocês lá em Miami, não é, Roberto? É isso, eu conheci o Cristiano quando eu, porque eu sou um apaixonado por Miami, você é mais por Orlando, né? E eu tenho um imóvel lá e aí eu troquei por um maior. Ah. E ele vendeu o meu imóvel de uma rapidez assim fantástica. E o que o Piquet faz, o que eu acho espetacular, além da infraestrutura que ele tem com os seus corretores, que são acho que mais de 80 corretores, então é uma estrutura bárbara, mas é o serviço que ele presta aos brasileiros que não imaginam o trabalho que é ter um imóvel lá fora. Você tem que ter um advogado direitinho, o irmão dele, o Alexandre, é o advogado, para você estar todo certinho, para você poder fazer a declaração, inclusive aqui no Brasil, do seu imóvel, pagamento de contas, manutenção, imposto predial, tudo que a gente tem que fazer lá é complexo, é diferente daqui. Então, se você entra de gaiato, quer comprar um imóvel e não sabe o que tem que fazer, eles têm uma estrutura de conciergeria muito, muito elaborada e fazem todo esse serviço para as pessoas. E o Tiziane tem a sua estrutura lá, que é outra. A estrutura da cozinha, do lar, da administração, não é? Pois é, eu que administro tudo em Miami, entendeu? Eu que administro a casa, né? Eu pago os funcionários, tudo sou eu. Até a decoração. Eu. Não, a decoração é a Mirta, que é ótima. Uma brasileira excelente em Miami. Ela é uma ótima decoradora. Agora, quem administra a casa assim em Miami? Geralmente eu, assim, a minha babá, a Rafa. A comida eu faço. A equipe, a equipe. É, a cozinheira sou eu. Cristiane, fale um pouquinho da suas novas atribuições profissionais. Pois é, fiquei morena. Eu vi que você não reparou, mas tudo bem. Eu reparei, sim, senhora. Primeira coisa que eu falei, foi, não falou no ar, mas ele falou, nossa, tá morena. Então, eu sou embaixadora agora da Vela, acabei de virar morena, depois da Xuxa, Tiziane Morena. E agora eu sou apresentadora, assumi a bancada junto com a Ana Hickman e o Brito Júnior no programa da tarde. Que legal, empolgante. Muito, tô muito feliz, né? Eu fazia já matérias no programa, mas agora eu assumi como âncora, tô bem feliz. E o Roberto, tudo pronto para poder enfrentar 2013? Primeira pergunta, como apresentador de televisão, depois como publicitário. Como apresentador de televisão, eu continuo com o meu talk show, que é o Roberto Justus Mais, às segundas-feiras, à meia-noite. Fala de temas, a gente tem feito programas muito interessantes. E também volto o Aprendiz em 2013. Depois de 2 anos na mão do João Dória, o Aprendiz não aconteceu nesse ano de 2012. Volto em 2013, num formato um pouco diferente, vai ser muito interessante. E o teu lado cantor? E o lado cantor, Tiziane, você não estimula? Eu estimulo, às vezes ele faz uns shows por aí, faz muito no Clube A, na sua boate. É verdade. Não, esse é o Mauri Júnior, é um querido, porque ele me convida, a gente vai lá, faz uma brincadeira. A gente tem uma banda ainda, o show, mas isso é hobby, isso não tem nada a ver com carreira. Isso eu faço. Mas dá o maior sucesso no Clube A quando o Roberto Justus se apresenta lá. Vamos marcar mais uma? Vamos, com prazer, a hora que você quiser. Boa sorte, Tiziane, prazer em revê-la. Roberto Justus, um abraço.